noite. É uma grande oportunidade o jogo hoje para nós. Fazendo um trabalho, uma partida importante, que a gente faz um grande jogo, que a gente possa ter com fé em Deus buscar os resultados, amém? Bom trabalho a todos nós, Deus. Pode vir, voltar pra gente ter sequência e a gente sair dessa situação. Eu não tenho dúvida, mas acima de tudo, a gente tem que ser constante na repetição. É o primeiro passo. Depois a gente vai ter com a bola. Vamos entrar e desde o aquecimento a gente vai também ao jogo. Concentrado, atento a todos os detalhes. Bola parada, se deixa quando o juiz apitar, a gente vai começar ganhando o jogo de cara. Vamos botar isso na cabeça e gravar isso. Constante, pô. Bora. Vamos entrar no jogo a 1000 por hora. Isso aí, velho. Vamos buscar a vitória. O que a gente fez até agora não é o suficiente. A gente tem que saber disso. A gente já está indo lá embaixo. Tem que ser mais. Mais e mais. Vamos buscar. Coloca na cabeça já. Vitória. Cada vontade. Cada roubada de bola vibrando todo mundo. Cada chute no gol vibrando. Atenção. Mentaliza. A gente conversou depois do jogo. O que a gente precisa de melhorar. A gente tem que lembrar na hora da decisão, defensiva, ofensiva, a bola vai aparecer de novo no nosso pé. Vamos para atacar, vamos para defender, tem que estar pronto para executar o melhor. Vamos. Termina a jogada, é uma bola ruim, não dane-se, chuta a bola no gol, que é ruim. Se perder a bola no ataque, tem que voltar correndo para trás, já lembra disso, todo mundo mais. Marcelo, Pivô e Alemão e eu, atento lá atrás. Junto com o Rodolfo, a gente vai precisar ser consistente defensivamente hoje para dar sustentação pros caras da frente. Lá na frente, coragem. Vai para dentro dos caras, velho. Vai para dentro dos caras. Vamos, rapaziada. Realização da ideia central do jogo, tá? O que vocês melhoraram do primeiro aquecimento nosso para hoje é piada. Sabe por quê? Tá muito mais confiante, trabalho específico, tá? Como eu falei, vai marcar como um time grande hoje, tá? Ser inteligente. De entender os momentos do jogo. Sabe aquele treino lá que foi do caralho? Os quatro momentos que eu falo? Finaliza, 2-1, 3-2. Vai pintar a oportunidade pra gente matar o jogo hoje. Não tenha dúvida, Marcelo. Dominou, tocou no Mocelin. Não tenha dúvida, vem aqui, velho. Porque alguém tem que te marcar. E se não marcar, é gol. Faz o gol, vamos! Não, não, não. Ah, é, repetimos!
feliz de poder voltar, né? Não era o resultado que a gente queria os 3 pontos aqui, mas a gente lutou até o fim, fizemos um grande jogo e agora é trabalhar, então 7 dias aí para trabalhar forte e se Deus quiser, vamos buscar os 3 pontos fora de casa agora. E o chute, hein? Você treinando bastante, enfim, uma das características e hoje marcando esse golaço. Ah, feliz, né? Minha marca, onde tem esse chute de fora da área e feliz em voltar a fazer um belo gol aí. Espero fazer mais na sequência e trabalhar que as coisas vão acontecer. 1, 2, 3, 4!